que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. Noite na Bíblia significa tempo de tribulação, de adversidade, de luta. Dia significa tempo de vitória, promessa cumprida, portas abertas. Olha o que a Bíblia está dizendo. Então receba aí profeticamente o tempo de bênção, o tempo de vitória, o tempo de portas abertas será infinitamente maior do que o tempo de aflição e de tribulação e de adversidade. Em tudo somos atribulados, mas não angustiados. Preste atenção, o ser humano, ele tem estrutura emocional, psíquica, física, para suportar lutas, adversidades e tribulações. Você pode até ficar angustiado, mas você não pode viver angustiado, porque você não tem estrutura emocional, mental, psicológica, física, para viver na angústia, vai te matar. Então, você pode viver a vida toda cheia de tribulações, angústia não. E desde que o pecado entrou no mundo, meu irmão, a consequência do pecado é que nós enfrentamos lutas, adversidades e tribulações. O próprio Jesus deixou bem claro em João 16:33 que no mundo tereis aflições, tribulações, adversidades, mas tem de bom ânimo, eu venci o mundo. Então, até Jesus falou. E a verdade também é que muitas vezes Deus usa a tribulação como algo pedagógico para nos ensinar. O Salmo 119, versículo 67 diz que antes de ser afligido, eu andava errado, mas agora eu guardo a tua lei. O Salmo 119, versículo 71 diz: foi-me bom ter sido afligido, para que aprendesse a tua lei. Deus mesmo permite tribulações, adversidades, para aprimorar nossa fé, aprimorar nossa estrutura emocional e psíquica. Na verdade, a adversidade e a luta, ela faz com que você deixe de ser aluno e passe a ser professor da matéria. Olha o que Paulo diz em 2 Coríntios, capítulo 1, versículo 3 e 4. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, Pai das misericórdias, o Deus de toda a consolação, que nos consola em toda a nossa tribulação, para que possamos consolar os que estiverem em alguma tribulação com a mesma consolação que de Deus mesmo somos consolados. Olha o que Paulo está dizendo. Deus permite eu atravessar lutas e adversidades. Sou consolado por Deus, e depois, quando você vê uma pessoa enfrentar aquele mesmo tipo de luta e adversidade, você vai ensinar. Exemplo, vou dar um exemplo. Uma irmã viveu 10 anos com um homem beberrão, brutamonte, sabe? Perverso, mal. Ela resistiu, não mandou o cara embora, não separou do cara, teve um aprendizado. O camarada é transformado pelo evangelho, virou obreiro, virou crente. Essa irmã é consolada por Deus nessa tribulação. Daqui a pouco ela encontra com uma mulher mais nova e diz: eu vou abandonar meu marido que eu não aguento mais, porque meu marido é beberrão, chega em casa, quebra as coisas. Vem cá, minha filha, senta aqui que eu vou te ensinar. Então a tribulação faz com que você passe de aluno a professor. As tribulações e adversidades levam-nos para patamares extraordinários. É por isso que Paulo diz em Romanos 5:3: porque sinto prazer na tribulação, porque a tribulação produz a paciência a experiência a esperança, e a esperança não traz confusão, porque o amor de Deus está derramado em nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado. É através da tribulação que você aprende a ter paciência, é que você vai ter experiência e que você vai ter a esperança. Eu vou passar por outras e vou vencer também. Agora, eu queria dizer para você que toda tribulação tem hora, tem tempo e tem limite para acabar. O Salmo 34, versículo 19 diz: muitas são as aflições do justo, isso é, tribulações, dia mau e adversidade, mas o Senhor o livra de todas.
O Salmo 30, versículo 5 diz que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. Noite na Bíblia significa tempo de tribulação, de adversidade, de luta. Dia significa tempo de vitória, promessa cumprida, portas abertas. Olha o que a Bíblia está dizendo: o choro pode durar uma noite, limite de tempo, mas a alegria vem ao amanhecer, não tem limite de tempo. Então receba aí profeticamente o tempo de bênção, o tempo de vitória, o tempo de portas abertas será infinitamente maior do que o tempo de aflição e de tribulação e de adversidades.